muito oportuno do lado da bola. Linha de passe adquirida, lançamento de mão esquerda. Já Barbosa a penetrar, solicitar o outro posto, jogo interior, posição adquirida ganha, bom movimento. Okay, direto. Betinho de 3, fica curto o seu tiro. Ai, está Clifford a dominar as tabelas. Vai rodar, mão esquerda e que grande. E o Benfica tem apenas 1 em 6, 16,7%. Temos Clifford com a bola, joga na posição de poste. Perto e não meteu, e o Tadic a fazer bloqueio direto e a abrir para a linha de 3 pontos, também a tirar, mas a não meter. Mas a criar boas situações de lançamento, sim. Acho que. Colocar a bola de novo fora, de novo dentro para Clifford. Vai jogar 1 para 1 com João Guerreiro. Agressivo. 3 contra 1 praticamente. Tony Smith muito bem a jogar agora. Que grande desarme de lançamento. Que grande desarme de lançamento. E agora grande roubo de bola. Eu acredito que não conseguir converter, mas ressalto ofensivo, situação de bloqueio direto. Grande muito passo José Barbosa. Extremamente coletivo Macrã. Clifford desta vez com desarme consumado. É difícil chegar ali e lançar ao pé de um jogador tão grande que agora, incrivelmente, e lê muito bem as situações de vantagem ou não no pick and roll. Está com a bola e afunda após assistência de... procura do seu espaço. Este é Manjata. Um bocadinho de Dotson ali a aparecer, mas ali a ler bem Dotson esta situação, a procurar ali o espaço e depois sai desarma para... Por 3 pontos, Pedro, e de facto vai ser mesmo jogado até ao fim. Não me parece possível que uma das equipas consiga aqui, nos próximos minutos, uma vantagem que decida o jogo. Pequeno base, Diogo Gomes. O Diogo Gomes. 21 anos, 1,73m. Clifford. E afunda! É para deixar a boca aberta como fica. Sem dúvida, muito longe de acabar os 24 segundos. Não havia muito mais a fazer e agora a resposta pura. Do Fler, desta vez bem defendido. O Grosso a defender bem. Dificuldades para o Benfica. Oi, que bem feito, e Clifford dá... Barbosa, ele que está aqui a defrontar a sua ex-equipa. De resto, um jogo também de reencontros, não é, professor? Para alguns destes jogadores, bola dentro, Clifford e sobe e marca. Normal, mas lá está mais um turnover em saída para o contra-ataque e depois permite estas saídas em contra-ataque. Espetacular agora! Este 5 do Benfica, a curiosidade do Betinho e Ivan Almeida alinharem os dois ao mesmo tempo. Normalmente um joga no 5 e o outro é suplente. Hoje começam os dois e o Benfica tenta logo, rapidamente, cravar a bola dentro da transição com um jogo claro de 2 contra 2. Tinsley, perdem a bola. Boa defesa do Benfica, uma boa pressão defensiva. Clifford! Dá-lhe um!